Fala Fogão, Tá começando a segunda edição do Radar Alvinegro nessa segunda-feira, 1 de abril. Estou aqui mais uma vez para a gente poder seguir trocando uma ideia a respeito do noticiário botafoguense, que na tarde dessa segunda, especialmente a partir de meio-dia e 50, começou a ficar para lá de movimentado. Isso porque uma série de notícias começaram a ser publicadas e compartilhadas tanto aqui no Brasil quanto lá em Portugal, dando conta de que essa negociação do Botafogo com o Braga pelo treinador português de 52 anos de idade, Arthur Jorge. Poderia melar, pois é. Segundo as informações, o Braga estaria dando para trás porque não conseguiu. Fechar com o treinador Daniel Souza do Arouca. E aí estaria pedindo agora ao Botafogo 10 milhões de euros, ou seja, o valor que está estabelecido em contrato em relação à multa rescisória. Só que a gente sabe muito bem que anteriormente não teve nada disso. As notícias passadas nesses últimos dias davam conta de que existia um acerto entre Botafogo e Arthur Jorge e depois entre Botafogo e Braga, com uma multa que seria na casa de 2 milhões de euros. Pois é, cerca de 10,8 milhões de reais. Só que a imprensa portuguesa começou a trazer todas essas questões hoje, dando conta de que o presidente do Braga deu para trás, eles estavam tentando fazer essa contratação para chegar para o lugar do Arthur Jorge, mas como o Arouca estava fazendo o jogo duro, o Daniel Souza inclusive teria uma multa de 1 milhão de euros e o Braga parece não estava muito disposto a pagar esse valor, aí o Braga começou a mudar de ideia. Isso foi noticiado pela imprensa portuguesa. Também aconteceu essa história através do Bruno Andrade aqui no Brasil. Com uma escrita ali meio enviesada, é verdade, mas também apontando que o negócio poderia não acontecer. Em virtude de todos esses elementos, de todos esses fatos, o John Textor trouxe a sua versão, dando conta de que já tem um acordo assinado entre as partes. Assinado pelo treinador, assinado pelo Braga, dando conta de que o profissional, sim, será técnico do Botafogo. E eu faço questão aqui de trazer algumas declarações do texto, justamente para que você saiba aquilo que o sócio majoritário da SAF comentou sobre o assunto, sem ser só a minha visão da fala, mas a fala precisa do texto. Abre aspas. Conversei com o técnico há uns 30 minutos, isso 30 minutos antes do jogo entre Portimonense e Braga. O que a gente espera seja o último ato, inclusive, do Arthur Jorge à frente da equipe portuguesa. E ele estava pronto para o jogo. Assinamos o um acordo com o clube. Tudo foi feito de forma amigável. Eles receberão 3 milhões de euros. Uma parte em dinheiro, outra em créditos para negociações futuras de jogadores. Ouvi todo esse barulho de Portugal, mas espero que honrem o contrato. Quando os clubes entram em acordo, está tudo assinado, é tudo que sei. Os acordos pelo pagamento do Botafogo com garantias da Eagle é um acordo confidencial, mas está assinado. Os termos também estão acordados com o treinador, que está muito empolgado em vir. Pagamos muito dinheiro por esse acordo. Tudo ocorreu de forma tranquila. Não sei porque há tanto barulho vindo de lá. Assinamos tudo. O treinador me falou antes do jogo que está vindo. Está assinado. Palavras de John Textor: está assinado. Só que aí, Fogão, acontece aquilo que eu estava comentando com você. O Braga, na dificuldade de fechar com seu próximo treinador, parece que o presidente da equipe portuguesa começou a querer dificultar. E segundo a ESPN, isso é comum, inclusive, nesse presidente do Braga. É, a ESPN trouxe aqui a seguinte informação. Se liga só. Vou trazer aqui direitinho para ficar né, tudo certinho para vocês. O presidente do Braga, Antônio Salvador, tem fama de ser um negociador complicado e costuma alterar valores nos momentos finais das negociações. Foi o que relatou a ESPN nessa segunda-feira. É isso que está acontecendo na negociação envolvendo a ida do técnico Arthur Jorge para o Botafogo. O clube português agora faz jogo duro, depois de não ter conseguido chegar a um acordo para trazer Daniel Souza do Arouca como substituto. Vale destacar também uma outra fala de John Textor comentando essa situação. Essa declaração aqui sendo dada ao GE. Ele disse o seguinte: Nosso acordo está assinado e o clube foi muito bem pago para liberar o treinador. Até agora eles foram muito profissionais e nós estamos satisfeitos com as negociações. Esperamos uma relação longa e colaborativa entre a Eagle Football e o Braga. Eu realmente não sei mais nada apenas por publicações da imprensa. Certo? Esse foi o comentário de John Textor ao Fogão Net. Irmão, de verdade, se existe um acordo assinado, não tem essa historinha do Braga agora dá para trás. A gente, claro, vai ter desdobramentos em relação a isso. Pelo que parece, estava tudo certo já para o Arthur Jorge vir ao Brasil nessa terça-feira. Na quarta-feira, inclusive, estando no estádio Newton Santos para poder acompanhar a partida entre Botafogo e Júnior Barranquilha. Mas a gente vai ter que seguir acompanhando o desenrolar dessa história, porque a imprensa portuguesa, ela não ia inventar. Eles fizeram apurações. Certamente eles fizeram apurações para poder chegar e publicar essas matérias, porque foi a mesma imprensa portuguesa que deu a notícia de que estava tudo em ordem. Só que anteriormente, esse acordo entre Braga e Arouca parecia, né, pelo Daniel Souza, treinador do Arouca, parecia que seria só para a próxima temporada ou seja, o Daniel Souza não teria que chegar agora para substituir o Arthur Jorge. Ele chegaria no fim da temporada, pensando já em 24, 25, e nesse período final, o Braga seria comandado por um interino, assim como aconteceu agora no Botafogo. O auxiliar permanente assumiria de forma interina a equipe principal. O Porto foi derrotado no sábado, tá? No dia 30 de março. Eles foram derrotados. E o Braga enfrentando a Portimonense, inclusive, vou até pesquisar aqui nesse momento qual é o resultado da partida, porque isso influencia. Ó, Portimonense está jogando contra o Braga e o Braga está atropelando por 5 a 2 Ou seja, nesse momento, a equipe do Braga está ficando a dois pontos do Porto, terceiro colocado. Última equipe no campeonato português que estaria garantindo vaga na Champions, da próxima temporada. Eu não sei se isso tem alguma influência. Não sei se na cabeça do presidente do Braga, mesmo que tenha um acordo assinado, como eles agora vão ficar dois pontos atrás da equipe do Porto nessa briga pela Champions, se de repente isso pode impactar e o cara fazer uma doideira. Não sei. Agora, acordos assinados existem para serem respeitados. E eu espero de verdade que o próprio Arthur Jorge ele se posicione, certo? Que ele se posicione. Tem um acordo, vocês assinaram, eu assinei, o Botafogo assinou e eu quero ir ao Brasil. Eu quero trabalhar no Botafogo. Por mais que ele tenha uma ótima relação com a diretoria do Braga, por mais que ele tenha uma história muito longa com o Braga, desde a época de garoto, de menino ainda, quando jogou na base do Braga, se profissionalizou por lá, foi jogador do Braga quase 300 partidas pela equipe portuguesa. Mas chega uma hora, irmão, que tu tem que chegar, né? Conversar com o presidente. Falou, pô, presidente, tava tudo acertado. Se vocês não estão conseguindo convencer o Aruca de liberar o Daniel Souza, pô... A minha trajetória profissional não pode ser impactada por isso. Certo? Então vamos acompanhar o desenrolar dessa história. De repente, na live aqui de 10h05 da noite, a gente pode ter outras novidades e a gente vai trocar uma ideia sobre tudo isso. Tomara que essa partida entre Braga e Portimonense de fato seja o último ato de Arthur Jorge com a equipe portuguesa. Que nessa quarta-feira ele esteja no estádio Newton Santos. Justamente para poder acompanhar Botafogo e Júnior Barranquilha na quinta-feira, já começando a conhecer os atletas e trabalhando no Glorioso. Que assim seja. Fogão, o que, que você pensa sobre toda essa história? Eu vi muito torcedor tendo uma pressa para culpar o Botafogo, como se o Botafogo tivesse feito alguma coisa errada. Muita calma nessa hora, né, minha gente? Muita calma nessa hora. Acordo assinado tem que ser respeitado. É somente isso. Ó, daqui a pouco a gente está de volta 22 e 5 aguardamos você por aqui um grande abraço e até daqui a pouco.